Nothing more for you. Prefeito de Cuiabá, governador agora Mauro Mendes, deixa a sua mensagem para essa cidade maravilhosa que eu sei que o senhor ama e adora, mas não está passando por um bom momento. A grande realidade é essa, né, governador? Hoje, dia 8 de abril, aniversário da nossa querida Cuiabá, capital de Mato Grosso, quero mandar aqui o meu abraço a todos os cuiabanos, mato-grossenses que vivem aqui nessa capital, nesse maravilhoso estado. Eu sei que o momento que nós estamos passando, devido aos problemas na prefeitura de Cuiabá, não nos traz muitas alegrias, mas eu tenho convicção e, acima de tudo, fé em Deus. Tenho fé na força do povo cuiabano e saber que nós temos uma história de 305 anos. E não vai ser esse momento negro, difícil, que nós estamos passando, que vai manchar nossa história, nossa trajetória. Se Deus quiser, esse ano nós vamos superar isso, vamos apagar essa fase negra, obscura da nossa história e vamos continuar construindo um presente, um futuro que vai continuar orgulhando a todos nós, cuiabanos e mato-grossenses. Parabéns, se Deus quiser, e acredito muito nisso, Ele sempre quer, nós vamos superar e ainda vamos ter, em curto espaço de tempo, muito orgulho do trabalho que essa prefeitura pode fazer por essa cidade. Parabéns, Cuiabá, e que um futuro brilhante nos espera. Jardim.